Todo mundo dançando em casa, vamos lá. Olá, meus amores! Quem gosta dessa musiquinha? Todos do Infantil 4. A tia Fran sabe, a tia Fran lembra. Por isso a tia Fran trouxe essa música pra vocês. Mas a tia Fran nem sabe dançar essa música. A tia Fran tá esperando quando as aulas voltarem lá na escolinha. Vocês ensinaram para a tia Fran, porque a tia Fran ainda não aprendeu. Mas vocês vão ensinar para a tia Fran? Beleza? Meus amores, hoje a nossa aula de artes é algo bem legal. É uma coisa que vocês vão amar. Sabe por quê? Porque a nossa aula de artes de hoje vai precisar de usar tesourinha. Isso mesmo. Veja que legal. Oh, que legal, tia Fran. Tia Fran vai propor um desafio para vocês agora. Vocês vão passar o dedinho em cada gravura. Vamos lá. Começando daqui, ó, sobe, desce, ó, vamos lá, todo mundo passando o dedinho na gravura, primeiro nessa aqui, vamos lá. Dedinho. Depois nessa aqui, ó. E depois passem o dedinho nessa aqui, ó. Passaram o dedinho nessa tarefinha? Muito bem. Agora vocês vão pegar o lápis. Tia Fran, pode ser o lápis? O giz de cera? Pode. Tia Fran, pode ser o lápis preto de escrever? Pode também. Vocês vão passar, ó. Vocês vão cobrir, ó, todo o desenho. Certo? Primeiro passa o dedinho. Depois passa com o lápis. E depois, muito legal, vocês vão recortar cada desenho. Vocês vão seguir a linha, ó. Certo? Com a tesourinha. Vocês vão cortar os três desenhos, tá certo? Isso aqui é a nossa aula de artes, tá bom? Terminou de cobrir com o lápis. Vocês vão recortar o desenho, a gravura, tá certo? Vão recortar aqui, ó. Aí depois corta aqui, ó. Aí depois corta aqui, tá bom? Peça uma tesourinha pra mamãe, peça a ajuda da mamãe, mas é muito importante você fazer o manuseio da tesoura, tá bom? Caprichem nessa atividade, tá certo?
façam bem caprichado. Mas o intuito dessa tarefa, por ser de artes, é você manusear a tesoura, tá bom? Um beijo no coração de vocês, fiquem com Deus e boa tarefa!